Se nós outros usamos nossa fé de maneira correta, porque todos temos fé, a fé é um dom de Deus, mas há muita gente que usa a fé de maneira equivocada. Tem fé em coisas, em pessoas, em deuses equivocados, em religiões, quando nossa fé tem que estar em aquele que é o único caminho, verdade e vida, que é o Senhor Jesus. Amém? Ele é o único Senhor. Ele diz: Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Nadie vem ao Padre senão por mim. Amém?